agosto, mês da Juventude Batista. Mensagem dos nossos jovens para você. E a mensagem de hoje vem da jovem Jéssica Menezes. E ela escreve a devocional com base em Jeremias 29, de 11 a 13, com o título Do Outro Lado da Linha. E o texto bíblico diz assim: porque sou eu quem conheço os planos que tenho para vocês, diz o Senhor, planos de fazê-los prosperar e não de lhes causar danos, planos de dar-lhes esperança e um futuro. Então vocês clamarão a mim, virão orar a mim e eu os ouvirei. Vocês me procurarão e me acharão quando me procurarem de todo o vosso coração. Já pensou que do outro lado da linha pode ter alguém orando por você, pensando em você? A Jéssica nos diz que alguns dias atrás ela estava na casa dos seus pais lavando roupa quando o celular tocou. Então ela atendeu e uma voz desconhecida do outro lado da linha perguntou o nome dela e perguntou se poderia falar com ela por 5 minutos. Quando ela concordou, uma jovem bem educada e sem muita enrolação perguntou se poderia ler um texto. E prontamente ela disse que sim. Foi quando aquela jovem leu exatamente esse texto de Jeremias 29, de 11 a 13. A Jéssica diz que no começo da ligação, ela não parou o que estava fazendo. Achou que seria apenas aquelas operadoras de celular que ligam, oferecendo planos e essas coisas. Mas quando ela percebeu que estava lendo um texto bíblico, que aquela jovem leu um texto bíblico para ela, imediatamente ela parou tudo o que estava fazendo e ficou curiosa em saber o que aquela jovem ia dizer para ela, que mensagem teria para ela. E ela disse que durante a pandemia, aquela jovem teve a ideia de pegar números aleatórios e sair ligando para as pessoas para dar uma mensagem de ânimo, de incentivo e orar por essas pessoas. Então a Jéssica disse que parou e foi pensar: olha, Deus tem um plano de paz, plano de nos fazer prosperar e não causar danos. Meu irmão, se Deus tem plano de paz, se Deus tem plano de nos fazer prosperar, de nos guardar e proteger, por que que a gente não aproveita e descansa? E por que que a gente não liga e do outro lado da linha diz isso para alguém? Talvez tenha alguém esperando, talvez tenha alguém precisando saber disso, que o nosso Deus tem planos de paz e de nos fazer prosperar. Vamos orar? Ó Deus, nos ajuda a buscar os planos do Senhor para a nossa vida. Nos ajuda a sermos instrumentos da Tua paz e a anunciarmos os Teus planos, especialmente o de esperança e salvação para aqueles que precisam. Que sejamos instrumentos da Tua graça, em nome de Jesus. Mensagem da Jéssica para você. Deus abençoe você. Deus abençoe a sua família.